Bom, família, a gente chegou aqui na loja que a gente costuma vir fazer compras, né, Isabela? Aqui tem uma Billabong bem legal, multimarcas, vende várias marcas de surf. Vamos dar uma olhada, ver se a gente compra um shorts legal. Eu tava querendo usar um rosão dessa vez. Vamos dar uma olhada, ver se a gente compra alguma coisa legal, interessante. Aqui na loja, na Espanha, o pessoal é bem chato com filmagem. É, comecei agora a filmar do celular, não sei como vai ficar a qualidade, mas enfim. Começo do canal, né? Tá ligado? Pouco investimento. Essa é a loja. É, vou filmar dentro do provador e tudo, mas a gente vai filmar com o celular, onde os caras não encheu o celular. Bom, família, estamos aqui. Já adianto que não achei muitas opções. As únicas que tem do meu tamanho, assim, que são legaisinhas até são essas. Nenhuma eu amei, mas vamos provar e ver como é que fica no corpo. Às vezes eu tenho uma surpresa aí. Primeira opção. Achei bonita, mas pra competir não sei se eu usaria. Bom, família, má notícia, simplesmente na Billabong, que era a loja que eu mais queria comprar as coisas, não tinha opção nenhuma, principalmente do meu tamanho. Vamos dar uma olhadinha, ver se tem mais alguma loja, mas nesse shopping aqui realmente quase não tem loja nenhuma disso, ela é a única. Vou dar uma passada numa Decathlon que tem aqui do lado, que a Decathlon, além da marca deles, eles também têm algumas opções de marcas famosas, vamos dar uma olhada. Pessoal, se tem uma coisa que é o fraco da Isabela, é essa loja aqui, ó. O bom é que a gente precisava vir aqui, eu aproveitei e comprei um óleo. Todo mundo usa óleo pra competir da Protan. Eu usei na segunda competição da Protan e não gostei nada. Então a primeira vez que eu usei um óleo da Isabela mesmo, que foi um óleo dessa loja. É um óleo orgânico, nem é caro, são tipo 3, 4 euros. E eu fiquei brilhando a competição inteira. O outro da Protan eu colocava, depois de tipo um minuto eu tinha que passar mais, eu gastei um pote inteiro e não saí brilhando como na primeira competição. Ó, pessoal, esse aqui é o óleozinho. Falei pra vocês, 3 não, foi um pouco mais, 5,95. Mas, meu, eu vou mostrar pra vocês o que ele deixa brilhando a pele. Vou dar uma passadinha aqui na Decathlon, numa loja que tem aqui também, que é uma loja de esportes. Normalmente a gente vai ver coisa mais roupa de academia, mas a gente nunca olhou pra ver se tem alguma coisa de surf, de praia. Vamos dar uma olhada. Depois que eu compito, eu venho aqui, aí eu faço umas paradas. Eu venho na Starbucks, aí eu peço uma sobremesa, aí logo que você sai da Starbucks, você tem. Olha o loginho ali, ó. DNKN, o que significa? Donuts, né? Já pede uns 3, 4 donuts. Aí, saiu do donuts. Barraquinha da Ben Jerry's, né, moleque? Aí já manda um Ben Jerry's. E é isso. A vida é isso, né? A vida é top. Aí se quiser um Burger King também depois. Esse shopping a gente vem bastante. Foda meu tamanho, cara, pra encontrar. Eu lembro que eu acho que era quando eu era adolescente, isso era 41, 42, não encontrava nenhuma chuteira, nunca. Aí meu pé foi crescendo, hoje em dia eu calço 46, 45,5 da Europa, não encontro porra nenhuma também. Ali é o cinema que a gente vai sempre, ó, lá em cima. Toda sexta-feira a gente vem no cinema praticamente. Pessoal, se tem um lugar que nunca falha comigo é a Decathlon. Dá uma olhadinha, ver se tem um tipo. Aqui na Europa a Decathlon é, sei lá, gigantesca, como se fosse um Walmart nos Estados Unidos.
A cara da Isabela, acho que não tem nenhuma opção. E aí, achou algum brinco? Olha aqui o que eu competi ano passado. Falei. Primeiro. Bom, vamos dar uma olhada aqui, ver se a gente encontrou algum. Essa eu curti, não tem meu tamanho. Será que não tem? Essa é a minha cor preferida. O curto, será? Nada demais, né? Mas é perto das outras não. Bom pessoal, decidimos entre essas aqui, são as minhas preferidas. A minha preferida de todas é essa, que hoje, como eu falei pra vocês, eu queria já usar um rosa. Então comenta aí, número 1, número 2, número 3 ou número 4, qual você curtiria? Eu provavelmente vou levar duas daqui, porque como eu vou fazer mais de uma competição, eu já vou aproveitar e levar duas. Pessoal, resultado, não, dos que eu mais gostei, dos quatro que eu mostrei pra vocês, não tinha meu tamanho na loja, então eu vou fazer o pedido online e vou passar lá pra retirar depois ou vou passar, mandar entregar aqui em casa. Bom pessoal, dia seguinte, a hora que chegou aqui pra mim já, vamos dar uma olhadinha e ver se os tamanhos realmente deram certo. Bom pessoal, esse aqui foi o que eu mais tinha curtido, que eu falei pra vocês, o rosinha. Eu reparei que os dois têm comprimento diferente. Esse é um pouco mais largo, né? Ele fica ali quase na altura do joelho. Mas curti bastante a cor, o tamanho. É isso aí, vou mostrar o segundo agora. Esse aqui é um pouco mais curto. Confesso que eu gostei mais do jeito do caimento desse e da cor desse. Então eu queria que vocês me ajudassem aí. Qual dos dois vocês acham que eu uso na primeira competição, né? Que vai ser a mais importante, que eu vou concorrer ao Procard. Se eu uso azul ou... Vou falar de rosa pra vocês ficarem mais fácil. Comentem aí, azul ou rosa. Isso. Salve família! Já estamos aqui em casa, vou terminar esse vídeo por aqui, mas antes eu queria comentar com vocês um pouco de como tá esse momento da minha preparação. Quem me acompanha no Instagram sabe que já faz uma semana que eu já comecei a fazer a recomposição metabólica. Então, para quem não sabe o que é isso, eu vou explicar um pouco aqui brevemente, tentar ser o mais didático possível. Olha aqui, digamos que aqui, essa linha aqui é o meu gasto energético total, certo? Quanto o meu corpo precisa para poder manter o meu peso. Então, no começo da preparação, eu saí aqui do começo e progressivamente eu fui descendo minha ingestão de calorias, descendo num déficit calórico, e cheguei a uma semana atrás nessa aqui, que seria a parte mais baixa, menos quantidade de calorias que eu estava consumindo na preparação inteira. A partir desse ponto, o que eu vou começar a fazer agora é uma progressão de calorias. Então eu vou começar a subir, sem passar essa linha, porque se eu passar essa linha eu começo a ganhar peso, começo a ganhar gordura. Então eu vou começar a subir,
para poder chegar nesse ponto aqui no dia da minha competição. Então, o que que isso vai servir? Isso vai servir justamente para mais ânimo para treinar, vai dar mais ânimo para poder. Quando eu digo ânimo, seria força mesmo, energia para poder continuar treinando, continuar fazendo a preparação, pô, de maneira saudável, né? Sem chegar num limite ali que já não é mais necessário, porque eu não vou mais ganhar gordura e simplesmente vou, como o próprio nome diz, fazer uma recomposição do meu metabolismo, vou dar um boost, vou conseguir ganhar força, vou conseguir fazer pouco a pouco estocando glicogênio dentro do músculo, então eu vou me sentir mais cheio, o pump vai ser melhor. Enfim, essa é a ideia. Vamos ver se vai dar certo. Espero que sim. E de resto, bom, vocês viram aí, pouco a pouco já tô com as passagens compradas. Só falta eu comprar a tinta, porque agora eu já comprei o shorts de competição. Já comprei. Que mais eu comprei? Peraí. Passagem, hotel reservado. Shorts de competição. O óleo da competição, a gente comprou hoje também, que vocês viram. Então realmente está faltando agora a tinta e é isso, chegar num shape brabo ali e competir contra os caras e ver o que que dá. Já saiu também a lista de competidores, eu vou deixar aqui para vocês darem uma olhada. Não nos nomes, né? Porque nem eu conheço as pessoas, muito menos vocês vão conhecer, mas pelo menos vocês terem uma ideia da quantidade de atletas mens físicos que vão ter na competição. E é isso, família. Vamos para cima. Visão túnel agora. Tem um pouco tempo para competir, então eu tô aí extremamente focado. A preparação como o nosso dia a dia, mas ainda mais são muitos dias de altos e baixos, assim, de ânimo, de você se sentir muito bem num dia, no outro dia realmente tá foda. Enfim, é isso. Faz parte do processo. E eu vou atualizando vocês aqui. Espero conseguir soltar pelo menos um vídeo por semana, agora que tá faltando tão pouco tempo para a competição. Então deixa seu apoio tanto aqui como no meu Instagram. Se você não me segue, meu Instagram é esse. E se inscreve no canal. Sempre deixa aquele comentário se você tem alguma coisa, uma sugestão, o que que você está achando. Tamo junto e até o próximo.